boiadeiro morrendo, morrendo. Bom dia, Maria. Boa tarde. Oi. Tá, termina a falar aí. Não, já terminei já. Tudo bom, Maria? Tudo bom. Melhor que eu tô vendo vocês. É, beleza. Na cabeça. Como é finalmente vocês, eu tô conhecendo a senhora. Ah? Eu sou a esposa do Chico. Eu já tô eu sei que chama Adriana. É. E muita demorou, gente, muita Chico, gente fala boa que tarde, eu Maria. Assim, que bom te ver. Você tá magrinha, mas você tá bem, né? Graças a Deus. Esse é meu amigo Ari, Maria. Violeiro. Tudo bem, graças a Deus. Vamos chegar. Dois violeiros se encontrando. É, você vê, menina, que coincidência. É uma coisa muita. Porque eu fiz 3 cirurgias, né? É mesmo? É, eu fiz 3 cirurgias. Mas você tá com a cara ótima.
Agora tô bem, Chico. Eu sumi, mas agora eu tô aparecendo. Agora você apareceu. Olha, pode levar pra você usar, eu vou comprar outra pra mim. Não, mas então, mas eu vim falar disso aí também. É, vou comprar outra pra mim. Que ele levou, mas só que eu tinha que treinar pro dedo, tava ficando duro, né? É. Aí eu falei pro rapaz, deu Chico, vai apertar a vela. Mas eles não falam direito do jeito que a gente fala, né? Daí falou pro Chico entregar a vela, não é pra entregar. Não era? Não, era pra mim, você trazia pra me treinar o dedo, você não vai de volta. É, só um pouquinho. Chegar. Vamos entrar. Vamos chegar. Fazer um café pra mim. Oba, já vai fazer o café? Eu trouxe um bolo e biscoito. Pra nós. Entra pra dentro, entra pra cá. É apertadinho, tá do carro. Entra pra cá. Tem que ter um barrão, menina da chuva. Entra aí. Com licença. Oi, tudo bom? Oi, bom dia. Tudo bom? A Marta é filha da Maria. É, senta, é mesmo. Bom dia, Marta. Bom dia, boa tarde, né? Aqui, ó. Tudo bom? Tem que ter biscoitinho. Nada. Vai acabar com o café, ué? É, nós vamos fazer o café. Senta. Senta. Como é o nome dele? Ari. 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 Sabe com quem ele tá parecendo? A Mirsat. Ah, tá falando isso mesmo. É, tá parecendo com a Mirsat, aquela do cabelo, né? É. Ele ganhou o dia, viu? Ah, eu ganhou. Ganhei o dia. Ganhou o dia, só de... Ganhou, já tá bom. Só tá do elogio, né? É, por causa do elogio, é. Isso. Ai, ai, ai. O elogio valeu a pena. Ô Maria, mas eu tentei ligar aqui, mas... É, não dá, eu também tentei ligar. A Clara tá sem... Não, tá sem sinal hoje. Ah. Senão eu avisava que a gente vinha. Ah, tá. Aí bem, o Ari falou, vamos no escuro lá, vamos no escuro. É, importante. Me ia pegar de surpresa mesmo, aí Chico, senta. É bom, é bom também. É, senta aí. Não, eu tô de bem, não, é de boa aqui. Senta eu pra posso... refrescar. Pra refrescar? Pra descansar, é, né? É, descansar, poxa da porta. Tá bom. Porque a minha cama eu não estendi hoje, tava deitada. Eu não paro aqui na cozinha. É, eu vou mãe. Fazer café pra nós. Ô Maria, oi. Eu vim, entre outras coisas, eu vim convidar você pra ir amanhã. Eu acho que você vai conseguir. Lá na casa do tropeiro. Ali na frente? É, a turma tá se reunindo então, aqui. Eu dou até carona pra vocês se precisar. Então, só que hora vai ser, porque eu tenho tratado uma gata da vizinha de uma mulher que mora em São Paulo, parque de banda aqui, né? É. Aí eu fiquei tratada a gata pra ela, mas tratando a gata. Então, depois das 2 horas da tarde. Ah, não, dá. É? É, dá sim. Você quer que passe pra pegar você aqui ou você vai sozinha? Pode passar, Chico. Pode passar? É, porque eu não tô andando muito pé, sabe? É, eu achei mesmo que você não podia não tá, né? Tem juntura. Sei. É, eu tenho tudo. Aí eu mas você tá conseguindo cantar ou não? Ah, muito bem como eu cantava. Não tô cantando bem, não. Ah, mas você tá forte. Não, eu tô forte. Eu canto, sim. Uhum. Mas daquele jeito que eu cantava, tinha menino que ajudava eu, né? Sei. Aí ela casou, não ajuda eu mais, ficou com vergonha, né? Aí eu canto sozinho mesmo. Quem que é essa menina, Maria? É a minha filha mais nova. Ah, é a sua filha? É, ela cantava bem comigo. Ah, vamos conversar com ela pra ver é, se ela... É, mas não vem. Tem... Não vem? Não vem, tem filho já. Ah, é? Aí, senta aí. Ela já tem filho já. Uhum. Senta aí, senta. Vou sentar, vai. Você sentou e eu vou sentar também. É, senta aí. E ela já tem filho, ela ficou com... cresceu, ficou com vergonha. O seu viola é violão. É viola. É violão. Não, eu não vou tocar não, mas... Não, mas ele toca. Ele toca, né? Ele toca. Então, ele é danado, violeiro. É, né? É muito melhor que eu, porque eu também não sou da grande coisa. Ele é dos bons, não fala viu? Isso não, é grande coisa sim. Sorte. É, sim. Eu tenho que treinar bastante os dedos, é duro, tirei leite muitos anos. Será que quer experimentar pra ver? Ah, dá um. Mas ele tá afinado no cebolão, não? Tá no cebolão. É, então ela sabe. Tá pegando água do café. E acorda, não pode amanhar. Ah, é porque enferruja, né? Enferruja. Ah. E mãos por de sal também, não pode. É verdade. Tá boa? A voz do mundo da requinha. Eu gosto de ver os outros tocando. É. Ainda mais a senhora que eu já conheço do canal, até eu vim aqui pegar umas aulas com a senhora. É toque. É, tá boa. Tá e boa? Eu tô apanhando um pouco dela. Indexamado, né? Tá dura a mão? É, ela é não treinando. Hoje eu treinei cedo na minha. Ah, é? Que bom. É, deixa eu pegar a minha. Pega, pega. É isso mesmo. Eba. Senta aí, Chico. Ah, pega o perfeito. Nossa, ela é mais linda de perto, né? É, ela tá bonita.
Ô Maria, mas você sabe que você ficou mais bonita, magrinha? Será? Assim? É, eu emagreci demais. Você tá mais magra. É, mas tá bonita. Você sabe o que uma vaca faz pra gente? A vaca machuca a gente desse jeito. É. Aí experimenta. Como que a vaca machuca? Como é isso? Ela derrubou eu, né, Chico? Quando? Faz tempo. Ah, tá, mas eu pensei que era agora. Não. Ela vem mesmo, como quando eu comecei a ficar com ele. Sei. Tá desafinada, é. Segurar pra ela. Segura, fica os dois violinos. É. Quer afinar? É pra afinar. Deixa eu ver aqui. Você sabe o João Maria? João Maria? É. Aquele que toca viola aí, aquele narizudo. E eu não sei quem é, João Maria. É, mas eu só tô contando pra você. Eu não sabia na viola quando eu tava na aula aqui com o Joaquim, né? O Joaquim é conhece, 15 anos. Aí, que eu tocava desde criança, acabei esquecendo, passei 30 anos sem mexer com viola. Aí o Sassá veio de Minas, que é cabeludo, aquele. Eu só tenho de bilheteiro, por causa de vender bilheteiro. Bilheteiro, sei quem é, sei. Aí veio e pegou a viola no meu braço e pôs, não tem problema não. Não, tá velha mesmo. Aí põe no braço o João Maria. Ah. O João Maria olhou na minha cara com aquela cara de réu dele. Um homem desgraçado e feio. De réu é bom. É. Aí falou pra mim, cria vergonha na cara. Aprende a afinar pra não tentar os outros. Eu avancei nele, tomei na hora. Falei, pô, não precisa não. Não foi eu que põe no seu braço. Me dá aqui. Puxei mesmo. Tomei a viola dele. Nunca mais. Calma. Aprendi de raiva. Aprendeu de raiva. De raiva. Ah, então valeu quem falou, valeu. Hein? Mas não preciso dele, não. Eu mesmo se viro. Não, não, não fica grande coisa, mas dá pra mim se virar. Maria, o meu netinho, quando viu o filme que você aparece, pensou que era eu. Tadinho. É, tadinho. Falou que a gente é muito parecida, então. Mas é parecida. É. Eu acho que é mesmo. Sim. É, porque eu... Eu não troco as fotos meio antes aqui. Aí uma hora que ela mostrava meus fotos e antes eu tô ficando doente. É, ela andava toda fantasiada, maquiada. Andava, cabelo pretinho. É, pintava o cabelo. Pintava o de caju, castanho, preto. Depois que eu fiquei doente, aí eu falei, agora eu emagreci, fiquei feia, não vou sair mais. Não tá feia nada, Maria. Seu cabelo tá tão bonito. Aí não caiu, menino. Contudo, eu fazia a quimioterapia, porque... Seu cabelo tá lindo. É, gerou um caroço no meu pâncreas, eu tirei o pâncreas com um pedaço de fígado e tudo. E tirei a vesícula e tirei dois pedaços de intestino. Graças a Deus, sou firme. Nossa, você tá inteiraça, então. É. Aí, tinha virado aquela doença. Porque a vaca me esgaiou por dentro, né? Passou um ano, me descobri. Aí depois da cirurgia da urso, eu fiz essa outra, essa última. Aí o médico falou, faz quimioterapia. Eu falei, fazer nada, doutor. Bom, vai fazer, meu povo, tudo que deu morreu. Falou, nem tudo morre, nem tudo sabe. Vai fazer assim. No fim eu fiz tudo bem. É. Agora tem que passar no médico só pra ver se precisa, mas eu não preciso. Dia 9 tem que passar no médico. O Maria, não esquece. No... já deu. Ô Maria, eu não esqueço nunca a primeira vez que entrevistei você. Aí a gente perguntou assim, por que você bota essas fantasias? Você fica essa... Ela falou, essas fantasias eu coloco porque o povo gosta. É, mas é o povo mesmo, porque o valor da gente é a gente por dentro, não é fantasia. Isso mesmo, É isso aí. Então eu fazia, apanhava colar, apanhava, me enchi de brinco, fiz 4 buracos de brinco na minha orelha. 4? Depois arrependi, falei... Furar a orelha com 4 buracos. Por que arrependeu? Fica bonito. Né? Aí eu tenho até 5 numa orelha. É, não eu fiz 4. Vocês são parecidas mesmo, viu? Faltou o cabelo tá branco, meu branco. Bom, meu tá, eu pinto, né? É, tem que pintar mesmo, senão pintava muito branco. Nossa, o cabelo tá lindo. Mas o seu é pintado? Não, o meu não é. O meu é do janeiro mesmo. Na Maria. É do janeiro, sabe? É do janeiro, é todo janeiro. É, é do 70 de janeiro. Tá lindo, tá brilhoso, tá lindo. É. Ô Maria, não é a maquiagem que faz você ficar mais bonita, não. É que nem se falou, que vale a gente perder. É o coração, é isso aí. E amizade e a paz, né? Isso. Eu tô bem com Deus. Tô bem com a vida, tô bem com vocês todos. Então, amizade. É isso que vale, né? É. Ô Maria, se você pudesse morar lá naquela roça, hein? Você vê, eu gostava de lá, né? Mas agora não posso mais, porque... Foi problema aqui, né?
É muito longe sua roça? É 4 quilômetros. 4? Ah, é perto, Maria. Eu pensava que era 6 quilômetros lá. Não é, Ai, Adriana, toma um café, toma água. Pode segurar o violão aqui pro Arinho, pra ter a corda aí e afinar? Então, não, pode botar. É, pode botar. Eu vou tomar, café. Eu vou tomar assim, então. Eu não vou recusar café de jeito nenhum. Não, toma, não sei se ficou bom ali o assunto. A gente gosta assim. Não, mas tá ótimo. Tá ótimo. Tem biscoitinho. Como que é o nome da sua filha? Como é? Marta. Marta, vem comer, Marta. Quer biscoitinho? Quer que eu leve pro seu bolinho? Eu não como. Não come. Não come esse aí, não come carne, não come nada. É? Marta de Deus, vai ter de vento. O que, que a Marta come? Marta só come feijão com arroz e verdura. Carne ela não come, ela não come. Mas tá bom, feijão com arroz e verdura já é alguma coisa. Muita coisa. Você não tá querendo com uma cadeira? Ela tá querendo crescer, Maria. Ela quer crescer mais. Quer, ela quer crescer e aparecer. É, crescer e aparecer mais. Ela não, jovem. Tem 15 da idade já, tu tem, né? Passou da idade, foi eu e vou fazer 72. 72? É. Toca um pouquinho pra gente ver, dona Maria. Eu não vou tocar, não. Não? Vou tocar aqui pra São Rangier. É uma mulher que eu fiz acordando um pesadelo. Eu fiz a música de uma amiga minha, que o rapaz foi assassinado, né?
Você viu falar na Carminha? Não sei, não ouvi não. Mora aqui? Ah. Eu fiz a música dela. Ela casou com 17 anos, rapazinho com 18. E morava lá em Santa Cruz. Aí veio passar pra cá e veio passeando cada hora a mãe dele ali. E a mãe dele tinha um namoradinho, uma velha de uns 60 anos, tinha um namoradinho de 15 anos. Mas depois já pôr o banheiro aqui. Eu já me pergunto, você limpou o banheiro, você não banheiro não? Mal chia. Ali, puxa. Aí, né? Ela veio na. Eles vieram na casa da mãe dele. Ela sobe do aleluia, né? Aí a mãe dele tá passando com o rapazinho e falou, mãe, vamos embora fazer café pra nós. Tô com fome. Tinha trazido na garupa que tem ninguém tinha carro. Aí o rapazinho falou, ela não vai não. Ela tá passeando comigo aqui, ela não vai não. Ele falou, você não manda nela. E formou uma discussão e o rapaz deu dois tiros no filho. Aí eu fiz a música. Mas você vê, não vou andar muito largo, não. Porque... Deixa eu ver se eu me lembro. Eu gosto mais de ir na cordinha aqui, né? Porque eu canto, não tô cantando grosso mais, né? Anos passados, uma história acontecia. Depois falta algumas palavras, ela faltou umas três palavras. Que faz tempo que eu não treino, né?
Bonito. Ah, essa aqui, eu vou só fazer um toque pra ver se eu lembro. Deixa eu ver se eu me lembro. Esquecendo, é. Né? Cada caminho eu esqueci umas palavras, vou ver se eu lembro de noite. Thank you.
piada que o boi deu sobre a cabeça desse porra. Isso mesmo. O laço fez uma volta no seu pescoço. O laço fez uma volta no seu pescoço. Levei uma surra. Mas pelo menos tô treinando, né? É, tô treinando porque é o tal negócio. A gente demora muito, expor, erra tudo. Sim. O negócio a gente tem que estar treinando todas as vezes na semana. Vamos tomar café? Vai? Vamos. Vamos tomar café lá. Vai, Eri, toma um cafezinho. Quer tomar café, Eri? Vamos tomar isso assim, tudo. Toma um cafezinho quentinho lá. Né? Essa viola sua é bonita e boa. Você gostou? É o som dela. Essa aqui tem uma corda que ela rasteja. Já reparou? Mas tem gente pra arrumar aqui em São Francisco Xavier. Põe um golinho de café pra mim, né? Põe mesmo o copo que eu tomei, tá bom? Põe mesmo o tanto que você botou. Essa aqui deu som melhor. Você toma café, Maria? Você pode tomar? Eu tomo café. Não posso tomar muito doce. É, né? Mas tomo, porque eu tenho diabetes. É? Eita! Mas você devia tomar café amargo, então. É, mas eu tomo doce mesmo. Eu já vou botar aqui nesse canto aqui, ó. É, olha. Mas não cai, não. Bota aqui, ó. Amargo, olha. Ali, assim, pronto. Com um bolinho, gente. Biscoitinho, gente. Biscoito. Uma aula de viola hoje, gente. Você teve aula? Você não conhecia essa aí? Essa última, do Catimbó, você não conhecia? Não. É. Conhecia a Maria, né? Nos vídeos, né? Ela é famosa, né, Maria? É, eu era famosa. Caiu minha fama. Não, é aí. Caiu nada. Minha... Caiu minha depois fama. Depois quem faz a fama, deita na cama. Não tem jeito, já tem fama. Quem foi rainha nunca perde a majestade. Né? É, isso mesmo. Mas eu fui, tinha bastante música, tava aí. Eu fiz um poema para São Francisco. Fez um poema? Fui festeiro. Não deixaram passar. Por isso que tiraram eu da festa aí. Porque aonde eu tava, tava cheio de gente batendo palma para mim, festejando. E aonde tava ele, não tinha mais que três pessoas. Ah, é. Então o cotovelo dele... Botaram você de escanteio, né? Jogaram eu fora. Mas o seu poema era para cantar ou para declamar? Era para declamar. Ah, e como é que é? Declamou aí, pra nós? Aí, declamou você. Aí, toma um bolo. Aí eles começaram a precisar de... Eu tô indo hoje porque vocês me convidaram, João, não é, mas senão eu nem ia. Ah, que bom, Maria, que você eu vai. Eu não ia. Eu acho que vai fazer bem pra você. Pode fazer bem, mas por eles eu não ia. Porque o João Jorge convidou eu várias vezes que tá jantando no aniversário dele, só que eu não fui porque tava doente. Uhum. E ainda não tô muito legal, a magreza, minha bração de 67 quilos que eu boto. Mas a senhora falou que não tem leitura, não, mas a senhora faz um monte de composição e poema e a senhora guarda na cabeça. Na cabeça. Então, a senhora podia ter subido no palco pra podia, falar. Podia, mas não deixaram. Mas eu só que por letra eu não ia falar. Podia falar de cabeça. Mas não importa, é mais bonito. É. É mais bonito falar aí de cabeça. A Terezinha queria, né? Ela falou, ah, deixa eu faço. Eu acho bonito fazer. Eu levou os papelzinhos, contei, não chegou lá e embargaram. E será que a senhora lembra dele? Do poema. Do poema? Lembro de tudo. Lembro de tudo. Só podia ter que treinar. É. Eu fiz música, eu fiz sobre o sol e a lua, as estrelas e a chuva, eu fiz. Ah. E eu fiz assim agora, já faz uns dois anos que eu fiz. Eu queria ser poeta eu não posso ser. O poeta escreve tudo e eu não sei escrever. Eu queria ser a noite para descansar você. Queria ser travesseiro para encostar você. Eu queria ser a nuvem para esconder você. O cara é muito bonito para esconder na nuvem. Eu queria ser a nuvem para esconder você. Eu queria ser a lua para acompanhar você.
Não, queria ser a luna para clarear para você. Queria ser a estrela para acompanhar você. Queria ser a chuva para poder molhar você. Queria ser o sol para esquentar você. Queria ser o vento para refrescar você. Queria ser a garoa para poder banhar você. Queria ser sereno para o teu cabelo molhar. Queria ser a toalha para o seu rosto enxugar. Queria ser o tempo para fazer tudo parar, para voltar a ser criança e de novo começar. Ai, que lindo! Que poema apaixonado! É, eu só você e você. Mas quem é esse você aí? Ninguém é, eu fiz na minha cabeça. Ah, é uma paixão lá no fundo. É uma paixão sem ter paixão. É a paixão dos poetas, estão sempre apaixonados. É, quando mais faz, mais quer fazer. É. Depois eu fiz outro assim. Alecrim nasceu na pedra, da pedra pulou no chão. A menina dos teus olhos pulou no meu coração. A chuva que cai do céu vai correndo para o chão, vai levando a saudade e a dor do meu coração. O vento que leva a nuvem passeou no meu jardim, desfolhou minha roseira e o pé do alecrim. Carregou você para longe que estava perto de mim. A saudade que ficou é a dor que não tem fim. Vou levando a minha vida que o mundo já deu pra mim, caminhando sem destino nessa jornada sem fim. Só o tempo que me cura é o remédio para mim. A tristeza e a amargura já está perto de mim. Ai, que lindo, Dona Maria. Eu fiz bastante, acabei me esquecendo. Porque eu faço de cabeça, né? E nem todos escreveram, né? É, não tem, não posso. Quando a menina tava comigo, eu fazia a menina, apanhava no papel, né? Era essa a menina que cantava? É, essa que cantava comigo, né? Cantava João Boiá. A senhora precisa de um gravadorzinho. É, eu comprei um gravadorzinho, uma vez lá em São José, não prestou, não perdeu trabalho, não valeu nada. Eu acho que tem um gravador que eu posso deixar comigo. Sabe o que eu ia fazer, Chico? Ah. Eu ia gravar, a minha música mesmo comigo fazendo a segunda voz. Porque eu cantei em Joanop. Legal. E eu fiz um show em Joanop, ganhei dinheiro pra caramba em Joanop. E cantei na rádio. E eu tinha o CDzinho meu aqui. Aí eu quebrei de raio da cansada, apanhava lá. E falava, né? Você tá pensando que a turma bate palma pra gostar de você? Tá zombando, sei de raio, eu quebrei o CDzinho. Aí eu fazia a segunda voz. Porque não. Eu procurei um rapazinho, uma menina pra fazer uma dupla comigo. Fazer a segunda voz por mim, não achei. Nem homem, nem mulher, ninguém interessou. Aí fiquei sozinho mesmo. Menino foi embora pra casa dela, sozinho. Ô Maria, mas ela cantava bem. Quando você canta suas músicas, você emociona, você chora? Não chora. Cada música não chora. É isso que eu ia perguntar, porque eu vi que você canta assim, sem emoção, né? É, sem emoção. Eu não tenho marquinhos com ninguém. É. Não tenho. Amor ao próximo eu tenho, mas amor e interesse eu não tenho. Lido bem com todo mundo, respeito para ser respeitado, eu amo para ser amado e gosto para ser gostado. É essa a minha missão aqui. E a paixão, assim? Você não existe paixão. Mas você já ficou apaixonado alguma vez na vida? Olha, quando era novo diferente, né? Agora põe de velho. Paixão fica do lado. É, não existe mais a paixão. Não tem mais. Nem pela música, pelos filhos. Pela música, não, pelos filhos, pelos amigos. E eu tenho paixão de amizade. Paixão de amizade. É. Mas não aquela que dói por dentro, que mexe. Não, até que quando eu vejo uma pessoa chorando por amor, eu falo assim, você é tonto, né? Nem um homem deve chorar por uma mulher, nem uma mulher deve chorar por um homem. É, não vale a pena. Não vale a pena, cada um levando a sua vida. É. Você fala assim. Mas eu fiquei emocionado com a senhora. Ah, obrigada. A poesia, eu fiquei emocionado. Então, é o poema que eu fiz do lugar. Vamos ver se eu consigo lembrar. Eu fiz e... Às vezes a gente esquece, porque leva muito tempo que não faz, né? Eu fiz assim... São Francisco Xavier, missionário verdadeiro, está no céu junto com Deus, olhando para o mundo inteiro. Sua cidade recebe os turistas brasileiros, que todo mundo se alegre com a festa do troqueiro. Viva nosso São Francisco, junto com o nosso festeiro, que todo ano se reúne ao encontro do violeiro. Essa pequena cidade fica ali atrás do morro e a Serra do Mantiqueira.
São Francisco Xavier, da Palmeira dos Coqueiros, com seu campo verdejante e a sua bela paisagem, orgulho do mundo inteiro. Pois vem o Chico Vieira, lá vem o velho Chico, montado no seu cavalo, gritando com a sua tropa, puxando o seu cargueiro. Esse amigo de vocês é o peão dos cavaleiros, Chico Vieira dos cavalos, das tropas e dos tropeiros, e é o peão mais antigo, é o herói dos cavaleiros, com mais de 80 anos, levando toda a alegria pela festa do tropeiro. Obrigado, Chico Vieira, por tudo que você fez e que ainda pode fazer. Maria da Viola, humilde naquele jeito de ser, fez tudo essa homenagem especial para você. Não deixar passar. Ai, que lindo, Dona Maria. Não deixar. Aí, isso aí me tirou. Que lindo. O Chico não tem a cópia dela que eu pedi com ele. E falei pro Chico, meu Chico, eu falei, seu Chico, não pude passar não, não deixaram, tá aqui no papel. Aí eu falei, tanto que você fizesse, ia deixar passar. Inveja. Dá pra musicar isso aí, não dá? Ah, dá pra fazer música. É que eu não pensei nisso também, né? Uhum. Eu já fiz bastante música, eu tenho uma música do tempo que eu trabalhava em São José, que eu tinha 15 anos, 14 anos, pai de santo. A maior cagada eu tenho no pai de santo. Ah, eu lembro que você contou isso aí. Depois eu fiz outra, deixa eu ver qual que é. Tem bastante, que eu acabei esquecendo, é a cadeia da vida. Tem a cadeia da vida. Tem que ver. Esqueci bastante, preciso lembrar uma hora. A cadeia da vida ficou bom, o pai de santo me ficou bom. Mas eu fui agente de poeta, mas não acho um ritmo bom pra fazer. Tem que ser um poeta verdadeiro pra colher, porque é o ritmo pra gente. Mas aquelas uma que você cantou no começo, aquela foi você, né? Aquela caminha foi eu que fiz, mas só que eu esqueci umas partes da palavra, tem que relembrar. Tá. Que eu te boto mesmo que eu esqueci. Na hora do o laço pegar no pescoço dele, eu esqueci. De quem que é o Catimbó? Catimbó é do Zique Zeca, né? Zique Zeca. Liu e Léo. Uhum. E... deixa eu ver qual é mais. Eu sei que eu tinha contado 15 músicas que eu fiz. Agora não sei. Sumiu da ideia, né? Fica internado, vai internado, some da ideia, fica internado, me olha, vai embora, vai pro TI e volta. Tem dia que vem mais fácil. Tem dia que vem fácil. É. Tem dia que pode ser a maior facilidade. Essa da Carminha mesmo. Ficou umas 3, 4 palavras pra trás que eu não me lembrei. 4 palavras ou 4 versos? É, 4 versos, né? Ah, 4 versos, é. Tá. E também do Catimbó também. Mas eu tô impressionada, a senhora compor. Eu faço. Só na memória. 5 minutos na noite. Todos eu faço 2-3 músicas. O quê? Eu tô impressionada. 5 minutos na noite. 5 minutos na noite? É rápido então que vem? É rapidinho, por mim é rapidinho. Parece que Deus põe aquilo na minha cabeça. Como diz, ah, você não tem leitura? Eu te dou, ó. A inteligência. É isso mesmo, é coisa de Deus. Porque a gente aqui pode mandar uma recada de difícil. Desculpa aí. Vou pegar o negócio. Impressionante. É. Aqui tem um, que essa aqui eu faço que quer, viola, que é a ai, a gaita. Eita. Com boa na saudade da minha terra, tá, não, viu? Tá, deixa eu pegar a minha aqui que é mais fácil, né? Pode começar. Cantando, né? É, até que o banho é bem de viola, porque é ruim, o banho é outro, né? É.
bonito. E essa aqui, você lembra dela tocar só pra você ver. Isso é ótimo. Não, eu não sei tocar, velho. Já tá vendo? Ah, não sei. A Adriana sabe cantar. É. Eu sei filmar. Não sei. E o pior que a gente, pra cantar com o outro, eu tinha uma pretinha, uma negrinha. Ela era boa pra cantar, menina. Nós fizemos show na dela lá. Ah, tão tirando nós no braço. E ela cantava uma beleza, fazia segunda voz pra mim, uma beleza. Oh, yeah. Mas só que daí levou com o cara e largou a mão de mim sozinha. Agora ela tá velha, falou pra mim, vou voltar a cantar de novo, falei, né? Agora é tarde demais. Ah, tá, Maria. Você tá bem? É, eu sou velha, também tá velha. Deixa a pretinha voltar, Maria. Não, eu não quero mais, não. Ela bebe muito. Ah, ela bebe muito? Ah, então tá. Aí então, não dá, né? Então tá não, certo. Aí não dá. A pessoa tem que estar tá luz com a gente, né? Claro. É. Aí ela arrependeu, falou, vamos voltar a cantar de novo, o pessoal gostava de nada, né? Não, você largou por causa do Luiz Antônio. Você... Me trocou por o Luiz Antônio? É, por o Luiz Antônio, largou por causa da minha família. Ai, ai, ai. Mas é gostoso, divertido assim, sabe? Porque você leva paz para os outros. Com certeza. É. Você não tem uma música que o Ari pode tocar e você cantar, Maria? Ah, oh, tá difícil. No momento não lembro. Menina da porteira. Menina da porteira é ruim pra mim, sabe por quê? Porque é por causa de eu fazer a cirurgia, aqui ficou apertado. Sei. E ela tem que ter, ó, tem que ter um dueto fino. Sei. Mas toca qualquer uma que você goste. Franguinho na panela. Que não fique difícil. Eu vou dar minha viola aí pra mim. Ele vai acompanhar e eu não vou morrer a dele. Mas por que você não canta só em vez de tocar? Você... Não, eu vou cantar, ele acompanha também. Ela vai cantar e tocar. É. Thank you.
cantar, não forçaja muito, né? E você lembrou tudo, né? Lembrei, essa aí eu lembrei tudo. Essa aí eu lembrei tudo. A vida deu uma erradinha aqui no final, que em vez de eu vir aqui, eu fui aqui. Mas a viola já começa a desafinar, não começa? É, é rapidinho, né? Quando eu tava aprendendo a tocar viola, eu falava, Jafinha, Jafinha, meu dedo tá duro, não vou aprender coisa nenhuma. Ah, vai indo. No fim, ele incentivou eu, depois ele mesmo tirou eu da brincadeira. Ah, mas deve ter tido algum mal entendido. Não é possível. Foi alguma confusão e ninguém fez nada por mal. É sim, deve ter sido. Ah, por que alguém ia fazer isso, Maria? Pensa bem, por que isso? Eu toquei mal, né? Nós temos amizade do meu jeito. Isso mesmo. Foi mal entendido, de certo. Maria, qual que era a música que as pessoas mais pediam quando a senhora cantava? O que, que eles mais pediam? Olha, que eles pediam muito. Lá em Janope, aqui, era o Catimbó e a... E o João Boiadeiro e a Bola com o Mundo Dá. Só que a Bola com o Mundo Dá, agora pra mim, ela tá sendo meio pesada por causa da cirurgia. Ah. E diminuiu bastante. Força muito, né? É. Mas canta também. Mas daí ela ficou louca. Fica só a minha voz. Só na hora. É isso aqui, gostei. Eu achava bonitinho esse arranjinho. Ele aprendeu já. Ah, esse aí tem ouvido bom. É, esse tem ouvido bom mesmo. É. Eu dei aula com um rapazinho Monteiro, eu amava o rapazinho. Tudo que eu fazia na viola, outro dia ele fazia. Tirou nem 2 meses, já não precisei dar aula pra ele mais não. Agora ele casou, largou muito a cabelo. Ah, que pena. É. Os outros casam e larga a Maria, né? Ah, larga eu. Eu sou acostumada com a sozinha. Eu sou acostumada a ficar na viola sozinha, na gaita. Que legal. Quem ensinou a senhora a tocar gaita? Gaita apanha de cabeça também. Sozinha, a viola também apanha de cabeça, que era pequenininha. Minha mãe tocava cavaquinho, ia pegando o cavaquinho, expor ela, comprou uma viola, pegava a viola, ela tava escondida. Quando eu pegava a viola, ela fazia, até com a minha viola? Pera aí, que nós já guardamos depressa. Cavaquinho também era assim. E eu fui aprendendo. Aí eu tinha um parente que estava na rádio nessa época, já foi cozinhar com a minha mãe, né? E ele era em casa, em São Pedro, era pequenininho assim. Ele segurava e punha a viola mesmo. No meu colo falava, a minha mãe, deixa aprender nada, criança não aprende. Aí punha o meu dedo e fui aprendendo. Que lugar de São Bento que era? Serrano. O Serrano, né? É. Aí fui aprendendo quando eu tava com uns 10 anos. Fazia bastante coisa no chão. Foi também. Não deu mais. Ô Maria, você é conhecido por Maria da Viola ou Maria da Gaita? Olha, eu tenho vários apelidos. Nossa, nem sei a quantidade de pessoas. Um fala Maria da Viola, outro fala Maria da Gaita, outro fala Maria do Brilho, outro fala Nezinho do Barroso. Nesse do Balão. Em São Bento, eu falava a irmã Galvão, ia com a minha tia levar a irmã Galvão. E em Monteiro Lobato, tem algum que chamava de Nezinho do Barroso. Até que o dia que o Nezinho do Barroso morreu, eu estava em Monteiro, tinha vindo em São José, porteiro do Mercadinho de Monteiro. Aí ele estava comentando, ah, Nezinho do Barroso morreu essa noite. O dono do Mercadinho falou, morreu nada, e ela aí, como é que ela morreu? Quem foi? O Vargas? Vargas? O Vargas, que era o dono do mercadinho? É do mercadinho, o Visconde lá. É o Vargas. É, não sei o nome dele. É ele. Eu conheci, converso com o meu tudo, mas não sei o nome dele. Falou, ah, morreu nada, e ela aí, tá comprando aí, como é que morreu? Quem tá morto não compra. Quem tá morto não compra. História da Maria. Na verdade, eu sou violonista, dona Mara. Eu sou violinista. Viola, eu só tô começando faz... Voltei pra viola agora há pouco tempo. Ah, é? Você tocava violão? É. Uma história mais é com o violão. Nossa, e eu daí não, o... não sei, eu não, o meu dom não é tocar violão. Não, é. Nossa, maravilhosa. Mas parece que o povo tá gostando aí. Vamos ver. É. Não, Ari. Você... Ari, toca uma música sua pra cantar. Isso que eu ia falar. Toca e canta. Mas você aprendeu rapidinho. Toca que eu mais gosto. Toca que eu mais gosto. Ele deu o dedo ligeiro. E ainda deu o dedo lerdo. Cereuzeiro, ao ver o pôr do sol na serra,
novo Prata-feira. Se eu me vou, não vejo a hora de voltar pra lidar com este chão. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Bom? Bom. Ótimo. É, já lembrei mais, tem que ver se é do terreiro, um boiá de água. Aí por janela. Aprender o dom de dar e receber, compreender as estações. Vai, certamente voltará. São umas partidas e chegadas. Da vida não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Consegue cantar comigo, Dona Maria? Ah, é difícil, hein? Quando pegar o ritmo não consigo. Pegar o ritmo. Possa, é, tem que pegar o ritmo. Mais feliz que eu aqui na roça. É, tem que pegar o ritmo, treinar. Amanhã eu quero ver a senhora cantando. É, vamos ver se o peito vai estar bom amanhã, né? É. Se o peito não vai bobear, a senhora lembra as músicas tudo, né? Mas, Dona Maria. Falar uma coisa pra senhora, pra mim uma grande satisfação ter vindo aqui. E eu também, uma satisfação de ver você, Adriano, Chico de novo, porque achei que o Chico tava com raiva de mim. Ah, imagina! Coisa da sua cabeça, viu? Tá lindo. Nossa, adorei isso, toma café. Já tomei bastante café, tô muito feliz de poder conhecer a senhora. Eu tô muito feliz de ver você, ver ela, ver muito, tudo, muito porque feliz. É mais um amigo na minha vida. Ah, então eu já sou amigo da senhora? É amigo mesmo. Ah, então tá bom. Amigo, já se tornou um amigão no peito. É? Então tá. Sem falsidade. Nós já somos amigos, né, gente? Já somos. Agora eu tornou a minha amiga também, meu Deus. Eu só fiquei triste que você pensou que eu tava bravo. É, eu pensei mesmo. Não sei de onde você tirou isso aí, não. Ele nunca fica bravo. Cuidado. Ele é de paciência. Ele não fica. Ele é de paciência, porque lá na dança da Aurarda, né, que você tava lá, né, que eu também tava, né, o viola arrebentou a corda, lá de onde eu tinha. Fiquei mais pra fora, pra minha amiga ir embora, foi embora também. Aí o Chico ficou lá, não ficou, Chico? É. Você não tava, né, gente? Não, ela não foi, não. Ela não foi. Mas é muito gostoso o divertimento. Isso aí. Não sei, eu adoro divertimento, coisa que eu gosto. Então amanhã só vai divertir, porque lá é gostoso. É a primeira vez que eu vou participar do meu. Mas você vai gostar. É, tudo à vontade, assim. Todo mundo conversa. Tem comida, viu? Tem comida. Ah, todo mundo conversa, todo mundo come, todo mundo canta, dá risada. Mas vai gostar. O Ari foi bom e eu achei que ele estava na rádio, que ele estava na rádio, Rádio Aparecida. É, eu liguei a semana passada, tinha uns violeiros igualzinho ele. Ah, é? Por que violeiro gosta de cabelo comprido? Eu sou meio índio, índio gosta de cabelo comprido, nisso. Ah, moça, não é índio não, né? Acho que é um violeiro meio roqueiro também, viu? Ah, é. O Joaquim também deixou crescer barba, cabelo tudo. Ah, mesmo, É cor de artista, isso quer aparecer, né? É, quer aparecer. Mas parecer de cabelo comprido. E eu já quero cortar o meu, só esperar eu sarar, vou cortar na Aparecida. Ah, vai Aparecida? É promessa? Promessa que eu fiz. Ah, é, eu vou cortar lá. E eu ficar com o cabelo curtinho de novo, daí eu vou pintar de caju. Vai, que linda. Pô, eu queria tirar os brancos.